Acho que ninguém mais do que além de mim mesma estou desesperada para que essas obras aconteçam e comecem, né? Então, nós estamos aí há mais de um ano, né, correndo atrás dos projetos, corremos atrás de recurso e conseguimos finalizar quatro projetos, né? Quatro projetos que estão prontos e conseguimos conveniar dois, né? Conseguimos emendas aí de parlamentar de dois projetos e dois nós iremos fazer com recurso próprio. Então, assim, eu passei a toda a população de Outro Garças. Nós não estamos medindo esforços para que isso aconteça, mas infelizmente a parte burocrática vem aí nos tirando o sono, né? Mas hoje, graças a Deus, está publicado já o pregão, né? A licitação desses quatro projetos. Será agora dia 9 e 10 de agosto. Então já está aí publicado no Diário da MM. E também, né, vamos divulgar aí nas redes sociais também para que toda a população tenha conhecimento, né? Então nós tivemos um problema, eu acho que é importante a população de Outro Garças saber disso também. Nós fizemos um processo licitatório que era de um recurso de 2019, o prefeito Claudinei tinha ganhado do senador. E o ano passado foram feitas três licitações e foram dados deserto, né? Porque o valor é um valor para uma obra de pavimentação, talvez não surtiu um efeito aí para as empresas viessem, né, participar desse pregão. E aí nós fizemos ele novamente esse ano, em abril. Tiveram duas empresas que vieram concorrer. Uma foi desclassificada por conta de documentação e a outra ela foi classificada. E essa empresa, como era uma obra de recurso federal, ela tem todo um trâmite, uma burocracia diferente, porque ela envolve a Caixa Econômica Federal, porque o recurso ele não vem para o município, né? Quem administra, quem fiscaliza, até a ordem de serviço sai da Caixa Econômica. E aí de abril, foi final de abril, maio, junho, foi finalizado, teve que, né, tem todo um trâmite na plataforma Mais Brasil. Essa plataforma ela foi alterada também e hoje as empresas elas fazem parte também dessa plataforma de inserir as documentações. Infelizmente, né, para nossa tristeza, e essa empresa que ganhou, que concorreu, ela tinha até o dia 1º de julho para cadastrar e ela não cadastrou, né? Corremos atrás, fomos atrás, prefeito, eu, para que ela viesse, né, para cadastrar, fazer a obra. A gente já tinha esses outros três projetos prontos, que ela pudesse vir concorrer também, mas ela não disse que não tinha interesse. E como ela não cadastrou, esse projeto ele fica paralisado até entrou o período eleitoral, até após as eleições. Mas diante disso, como esse projeto é o início do Novo Horizonte, eu conversei com o prefeito e daí tomamos a decisão de que nós não iríamos esperar, né? Porque até passar a eleição a gente teria que fazer um novo processo licitatório, até a Caixa liberar, isso ficaria para o ano que vem. Então tomamos a decisão de realizar esse projeto com um recurso próprio. E aí eu tive que fazer os malabarismos, né? Tive que pedir aí uma sessão extraordinária para os vereadores. Aqui quero agradecer já desde já a todos os vereadores que nos atenderam com essa extraordinária, porque eu tive que mexer no orçamento para que a gente conseguisse organizar esse convênio, né, esse recurso, para a gente fazer ele com recurso próprio. Mas graças a Deus deu tudo certo, conseguimos organizar, conseguimos daí fazer toda a parte documental novamente e já está, né, protocolamos no setor de licitação e já está marcado para o dia 9 e 10. Então, assim, estou muito ansiosa, né? A gente espera que venham empresas boas, empresas grandes aí, com esses quatro projetos juntos, vai dar em torno de 8 milhões e meio de pavimentação. Então, é um valor volumoso, acredito que vai surtir um efeito para que as empresas venham participar e que venham executar esse serviço na nossa cidade. Por hora, daí vamos ter que aguardar agora o processo licitatório e após isso a gente conseguir o prefeito dar a ordem de serviço para iniciar essas obras, essas tão sonhadas obras que é a pavimentação asfáltica. Bom, a gente sabe que tudo depende aí agora, né, tem os próximos passos a serem seguidos, mas torcemos para que dê tudo certo. Como que funciona? A secretaria pode trabalhar com prazos, tem todo um prazo aí, né, para que seja dada essa ordem de serviço para esses quatro projetos?
Sim, né? Agora tinha o prazo da publicação, os 15 dias, né? Então, assim, está marcado 9 e 10. Fiz questão e pedi para que fosse marcado próximo. A gente sabe que um pregão desse a gente não é trabalhoso, né? Então ficou 2 por dia, então ficou os 2 dias aí presencial, não online. E após isso, se houver recurso, tem um prazo de recursos, né? 5 dias e depois mais 5 dias. Se não tiver, um prazo aí de uns 10 dias, acredito que já consiga finalizar e homologar. Então, a gente vamos trabalhar aí num prazo de 30 dias para que o processo esteja, né, finalizado, homologado, mas nós vamos comunicando, né, Luiz, para que assim que encerrar o processo a gente vai passando para toda a população e com certeza quando for da ordem de serviço também. Bom, vamos falar de valores agora voltado para cada projeto. São 4, né? Como que ficou dividido esses valores? Então, nós temos o valor do bairro Novo Horizonte, ele ficou um valor de R$3.192.687,57. Tem um repasse do governo do estado, que é o convênio que nós firmamos, de R$2.5 milhões, e o recurso próprio de R$433.122,65. Esse é ali do bairro, o final do bairro Novo Horizonte. Aí nós temos o outro projeto, que ele é de R$1.298.421,12, que ele também tem um repasse de R$1 milhão de um parlamentar que nós ganhamos e um recurso próprio de R$298.421,12. Esse aqui são as ruas ali da Mangueira e lá da Vila Morena também. E aí nós temos o outro projeto, ele é totalmente recurso próprio, ele é de R$2.526.705,54. Esse vai englobar ali o bairro abaixo do PA e ele vai lá no bairro Preto. Ele é totalmente recurso próprio, esse projeto. E o outro, que é o que nós, que era do governo federal, nós vamos fazer ele com totalmente de recurso próprio, que é de R$1.511.432,18, que é do Novo Horizonte ali, das três ruas e da avenida, né? Do início ali do Novo Horizonte. Ele é totalmente recurso próprio. Então, nós temos aí 2 projetos com recurso próprio e 2 que nós temos um repasse aí do estado, que nós firmamos o convênio. E aí estão todas as avenidas, né? Está o mapinha certinho, para que toda a população tenha conhecimento e depois que iniciar as obras, nos ajude a fiscalizar e acompanhar essas obras. E o primeiro passo foi dado, né, pela prefeitura. Agora é esperar os trâmites. Sim, sim. Né? Nós viemos trabalhando, é um processo que nós estamos aí desde o ano passado, lutando com esses projetos. Por nosso querer, a nossa vontade, isso já estaria realizando, principalmente agora no período que não está chovendo. Mas, infelizmente, as coisas não acontecem, né, da maneira que a gente espera. Mas agora está encaminhado e é só aguardar.